pra tombar, tombei. Bang, bang. Já que é pra tombar, tombei. A gente acabou de sair do Copacabana Palace. Eu deixei ela bebendo uma água de coco. Cheguei aqui no piscinão, procurei em tudo. No hotel, as malas dela sumiram. Sim, ela não deu nem saída do Copacabana Palace. O pior é que a conta foi paga por alguém misterioso. A gente não sabe quem foi. Pelo amor de Deus, procura ela. Eu já chamei a polícia, já fiz de tudo. Agora eu cheguei aqui na favela. Ela não tá na minha casa, entendeu? Alessandra, pelo amor de Deus, Alessandra, você tem que vir pra cá. Que conta de garota da laje o quê, Alessandra? Olha só, de noite você quer fazer garota da laje? Eu sei que você é bonita pra caramba. Alessandra, eu tô nervosa. Pelo amor de Deus, Alessandra, eu tô muito nervosa. Arruma a gaga, sumiu. A mãe dela vai me matar, ela tá na minha responsabilidade aqui no Rio de Janeiro. Tá, tô te esperando, então. Amiga, corre, pelo amor de Deus. Então vem, multiplica meu prazer e me faz enlouquecer. Que eu fico a noite toda com você. Eu faço tu delirar, tu não vai querer parar de me ter. Aí eu desço até o chão, rebolo. Como é que é, Alessandra? Sai daí, acorda, tô com o telefone. Ai, caralho, que susto! O que é isso, transmita? O que é isso, me tirando do concurso, cara? Eu tô revoltada, espero que seja muito sério. O que tá acontecendo? Pelo amor de Deus, eu só pensei que eu fiz mona! Para, fica a mona aqui. Olha só, eu tava chamando a gente lá no Palace. Ai, cadê ela? Sumiu, sequestraram ela. Olha, me tiraram do concurso. Eu tô revoltada. Que concurso é esse? Eu tô na laje, eu tava quase ganhando. Eu tava quase ganhando de novo, mas não. Mas você foi eliminada. Eu não preenchi o requisito, eu tô amiga, revoltada. Amiga, agora sério, olha só, me ajuda. Eu liguei pra todo mundo, você tem algum amigo que mora aqui no piscina? Alguém? A Roma Gaga sumiu no Rio de Janeiro. Ai. Amiga, ela sai, volta atrás dela. Vamos. Toma atrás dela também. É a única solução, vamos ter que encontrar a favela inteira. Ai, né? Cadê ela, gente? Arrasou, gata. Mulher, você é muito patricinha. O que, querida? Eu sou patricinha dos próximos, meu amor. Você pode nem fazer... Saco! Deixa eu ver quem é essa porra. Pode nem fazer um... Transnita? Como assim? 70 ligação? Mulher, Deus me livre, mulher. Ninguém pode nem coisar. Isso é o Satanás, bicha. Dignada. Tá louca! Olha, uma gaga ali, Trant! É ela! Não é ela! É ela! Vamos lá! É uma gaga! Tá louca! É ela, viado! Olha ela ali! Oh, olha ela! Olha ela ali, Trant! Não é ela! Não é ela! Ela. Amiga, fala. Nossa, garota! Tá maluca, porra! Tu acha que ela vai ficar no meio do mato? Ela acha que é celebridade! Devagar! Olha o que ela tá fazendo! Fala muito mal. E ela? Olha ela. Ih, Roupa gaga! O que está fazendo aí, sua louca? Ainda está procurando meu brinco. E aí, caralho? Vocês atrapalharam. Eu vi o bote saindo daqui. Eu vi. Ela não viu atrás, mas eu vi. Vocês me tiraram do concurso. Lógico. O bofe foi embora, né? Veio três demônios tudo em cima de mim, né, mulher? Deus me livre. Eu não vou... Não, até não, você... Eu sou tua palhaça, eu. Me deixou no Copacabana Palace. Eu tô passando mal aqui, né?
Adulto, eu tô falando... concurso. Ai, mulher, porque eu não aguento, mulher, essa vida de rico. Eu tava com nojo, tava com a capa na pala, só glamour. Aquelas globais desfilando, entendeu? Gata! Vem fazer o bofe aqui no céu. Ai, mulher, eu não me aguento, o bofe chamou no Tinder, né, querida? Eu não resisti. É uma PP, né, mulher? A neca imensa. Ah, fiquei louca por causa disso. Veio pro Rio de Janeiro. Mulher, tô passada, os bofes arrolando tudo grande, mulher. Vou morar aqui. Eu pensei, não, mas essa nada justifica. Eu te liguei 70 vezes. Você não mandou uma mensagem pra mim. E a transição. Ai, mulher, eu vou pensar nisso. Mulher, com a neca do bofe já feita, já. Fazendo só o make love. Olha só, eu vim atrás de você. Eu fui no Copacabana. A garota tava no concurso. Entendeu? De novo, eu tava quase ganhando. Gata, mas olha só, brilho não é pra todos. Ah, mas meu cu. Meu sucesso também não é pra todos. Só obrigada, não sou obrigada, nada. Entendeu? Eu também não sou, eu tô revoltada. Sou Patrícia! Eu tô revoltada, menina! Ai, vou deixar você sair. Tô Sim, revoltada com você. Eu tava quase ganhando! Ah! Patrícia, cadê a boa? Caralho! Droga! Pra tombar, tombei.